Agora, assim, quando você pensa. Dá licença, Batata, que na hora você tá com convidado. Quando tu pensa que nada pode piorar, chega aquele parente teu, sabe? Na hora de um feriado, assim, que tu tá querendo vazar, e chega aquele parente. Já aconteceu isso contigo? Já. Sempre acontece. Ah, Parente é um mas inferno, né? eu levo na boa, sabe o que eu faço? Eu sou que nem criança nova. Se eu quiser tomar banho, eu tomo, mijar, eu mijo. Transar, Não interessa se é transar ou trans, né? eu tô entrando no quadro Vem que Trem. Tu tem alguma prima panetone, aquela que só aparece no final do ano, que você nem gosta tanto, mas você acaba comendo? Não, que eu lembre não. Tu é meio sonso, né? Que tu dá uma risadinha. Não posso falar que minha mulher Agora, tá eu não sei vendo. qual que é a colocação, porque todas eu gosto de comer por Entendi. É brincadeira, né? Não, tranquilo, tranquilo. Tu já teve que rir daquelas piadas daquele tio velho que chega na tua casa e fala: o espermatozoide falou pro óvulo, deixa eu morar com você, porque lá em casa é um saco. Já. E Mas tu é, riu? ficou mais risada Por que sem tu riu graça. dele, não riu da minha? É como uma pergunta séria. Ah, abre teu olho, hein, Crigo? Eu tava pensando no tio, por isso que eu não Entendi. Ele é maneiro, gostei dele. Tu já fingiu que tava vendo horário político pra não ter que puxar assunto com a sogra? Tu Não, minha agora. sogra era legal. Ela é legal? Ela tinha até um copo de cerveja. Ah, é falecida, né? Ela é falecida. Por isso tá falando que é legal. Não, não, ela era legal. Ela sempre foi legal. Eu vou chupar tua língua, tá tão legal, cara. Não, ele tem um sorrisão, um dente branco, vontade de lamber Jeffy. seus dentes. O que é, Wellington? A gente tava quase coisando, porra! Tava rolando uma Desculpa. parada, na hora que tu É pra fala. chamar o comercial. Ah, então chama pra gente, comercial, por favor, querido, que tem esse sorrisão bom. Chama ele na câmera, chama o comercial. Comercial, vem. Não, assim não, que é isso? Que é isso, porra? Na fraude, não! Tem que ter mais segurança pra falar, porra! Como tu vai pegar aquela mulher lá do outro lado e falar comercial, isso? Não vou olhar diferente, Isso, não. agora fala, vai. A gente já volta já. Não, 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 não tem a gente já volta já. Não. É só comercial. Tá bom. Comercial. É Comercial no ar, comercial no ar. As coisas que eu fui falando, o diretor pediu pra falar, não queria falar nada disso, tá bom? Não é hora de selfie, deixa o cara, porra. Se liga, favelada, se liga, hein? Tirando selfie. Já tô indo lá, Olha, eu vou te contar. Deixa ela um isso, pouquinho, cara. deixa ela Pô, um já pouquinho. falei que tu tá se queimando, já cara. falei que eu não Tá todo quero tu mundo. querendo coisando com a minha Pode mulher, hein? deixar, pode Ele tá querendo comer todo mundo, esse Ô, cara. Wellington, olha só. Já uma falada, tem uma marca lá. Ei, piranha, eu tô deprimida, eu preciso comprar. Comprar o quê? Não tem dinheiro, esquece isso, tá? Pra que dinheiro? Dinheiro não é tudo, não, querido. Passa o cartão, passa o cheque, tudo passa. Tô precisando do seu cartão. Só se for o do SUS, que não tem nada. Até que eu tô precisando mesmo, mas é pro nosso filho. O Ferrugem tem que botar o negócio na boca. Olha aqui, tu já usou essa desculpa no mês passado, tá? Esquece isso, já falei, não tô com dinheiro. Palhaçada. Não tem dinheiro, não tem dinheiro nessa porra. Acabou. Vamos lá? Acabou o comercial. Voltar o comercial. Mas já acabou, acabei de entrar, nem É, igual o pito do Crigo, pequenininho. Vamos lá.